Fala galera do YouTube, quem fala é o João Introitiz e eu tô começando mais um vídeo. Pera aí galera que minha lente tá bem suja, eu vou limpar aqui e já volto pra começar esse vídeo. E bom gente, no vídeo de hoje acabei de limpar minha lente aqui pra vocês, porque tava bem suja. Eu acho que eu tinha limpado quando eu voltei de São Paulo, deu uma manchadinha assim, mas eu passei o pano e já saiu. E agora eu vou fazer um vídeo diferente pra vocês, no qual hoje eu vou entrar pela primeira vez no Omigo. É um site que está ficando bem famoso, onde as pessoas estão encontrando vários amigos, fazendo várias amizades e conversando com o resto do mundo inteiro. E hoje eu vou entrar pra vocês, vou mostrar pra vocês como é que é esse Omigo, minha primeira vez entrando nele, e vamos ver o que vai acontecer. Então vamos lá, gente. Vamos começar aqui pra ver se a gente acha alguma pessoa pra gente conversar. Eu vou colocar no masculino aqui porque eu sou homem, sou masculino, né? E vamos tentar achar alguém. E aí? E aí? E aí, joga Free Fire, cara? Você joga? Eu jogo. E você? Também. Você tá em que nível na ranqueada? Eu. Não, nível eu tô 50. Não, eu tô 61. E na ranqueada eu tô parte 3. Mas e você joga todo dia, cara? Você joga todo dia? Bom, hein? Oh, beleza, então. Vou passar aqui, fechou? Falou. E aí? E aí? Tá bom, cara? Quê? Você tá bom? Tô bom. Você é de onde? Bom mais ou menos, né? Tô gripado. Sério? Tá com corona, cara? Não. Ah, tá que bom, então. Você é de onde? São Paulo. Capital? São Paulo também. Ah, entendi. Capital. Primeira vez aqui no Omigo? Ah, isso daqui não é meio que um Omigo, né? É um Omigo fake. Não é a primeira vez não. Isso daqui é o OmTV, o Omigo é outro. Entrando errado aqui então, cara. Gente, não sei o que aconteceu, mas eu tô entrando aqui no Omigo Brasil e o cara falou que não é Omigo aqui. Não sei o que tá acontecendo. Acho que eu entrei no errado, porque eu nunca entrei aqui. E eu acho que eu entrei no errado mesmo. Vou tentar pesquisar o outro e já volto aqui com vocês. E aí, bom? E aí, tranquilo? Tranquilo, e você? De boa. Você é de onde, cara? São Paulo, interior. E tu? Também sou. São Paulo, interior. É? Sim. Qual que é a tua cidade? Franca é a sua. Hã? Sou de Franca, e você? Ah, quê? E você? Ah, eu sou Cardoso, mano. Ah, entendi. Interiorzão bravo, né? Calor da... Aqui na minha cidade tá chovendo, cara. É, aqui acabou de chover. Imagina o calor, hein? Tá bem mais frio. Ó, acabou de lampear até. Ó, aqui tá chovendo também. Hello. Olá, tudo bem? Sim. Speak Portuguese? Não. Vocês são de onde? What? Where do you live? Ah, Canada. Ok. And you? I am Brazilian. Oh, Brazil. What's your name? João Vitor. And you? João Vitor. Yes. My name is Camila. How old are you? 15. What? And you? Repeat, please. I'm 15 years old. And you? 14 years old. Ah, so cool. Oi. E aí, bom? Bom. Você é mágico? Sim. Faz uma mágica. Pera aí, só um minuto. Que louco. Joga Free Fire? Jogo. Você é de onde? Eu sou ruim. Hã? Você é de onde? Sou de BH. Belo Horizonte? É, ué. E você? SP. São Paulo? É, ué. É, ué. É, ué. Ai, que sono. O que você tá fazendo aqui no Omigo, cara? Faz a tua mágica. Deixa eu ver uma face. Essa daí eu sei. Eu faço outras, mas tá guardado tudo ali. Eu tô com briga de te pegar. Ah não, peraí, cara.
Meu Deus! Curtiu? Como você faz aquilo? Como você faz isso? Ué, mágica, cara. Nossa! Cara, eu tenho um canal no YouTube. Eu tenho um canal no YouTube e eu tô gravando um vídeo. Posso postar você ou não? Pode. Você tem? É qual? Beleza. É João Vitor Ortiz. Vou te mandar aqui. João Vitor X? Eu vou seguir lá. Aí, te mandei aí no chat. Eu vou clicar aqui e eu vou ir lá, tá bom? A gente tem que copiar. Você tá no computador ou no celular? Tô no tablet. Só se colocar João Vitor Ortiz no YouTube, que você me acha. E aí, mano? Beleza? E aí, Edu? Gente, testei o Omigo. E galera, esse aplicativo é bom para quem quer fazer novas amizades, conhecer várias pessoas e também treinar o inglês para quem faz curso de inglês, né? Tipo eu coloquei para pegar pessoas em inglês e conversei um pouco com as pessoas que falavam inglês também. E galera, muito legal, curti bastante. E se vocês quiserem que eu traga outros vídeos de falando no Omigo, escreva aqui nos comentários e deixe bastante like que eu vou trazer aqui pra vocês. Então foi isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Até semana que vem. E foi isso. Valeu, falou e fui.